vem de uma lesão assim, voltar a jogar e voltar fazendo um gol muito gratificante. Você vê, só, volta sua confiança, volta o seu desempenho, melhora. E graças a Deus deu tudo certo. Se Deus quiser, ainda vai dar muito mais em todos os jogos que a gente tem pela frente.